E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Pixler, trazendo pra vocês mais um vídeo de PS4. E dessa vez eu tô trazendo pra vocês uma nova série do canal do jogo Kinnak. Pra quem, né, não sabe, o jogo Kinnak é um personagem que ele é feito de relíquias. Aí tem um cara do mal e ele tenta salvar muitos Ice. Eu sei disso porque eu já zerei duas vezes ele. E eu já comecei aqui um novo pra vocês, mas eu não fiz nada ainda pra a gente começar a gameplay, beleza? Então vamos começar com a história. Eu vou ficar calado quando os caras falarem e vamos desenvolver a história por aí. Então vamos nessa. Deixa eu escolher esse jogo salvo. Todos os links aparecem. Calma aí, não quero excluir o jogo. Eu quero continuar. Ah tá, calma. Beleza, bora lá. Esse registro foi feito 2 dias atrás nos penhascos da montanha. Parece que os goblins de lá deixaram de ser uma perturbação leve e agora são capazes de destruir um posto altamente fortificado. Obrigada a todos por virem tão rápido. E, doutor, obrigada por organizar este encontro. Como é que esses goblins evoluíram em tão pouco tempo de arco e flecha para tanques e armas? Onde fica a base deles? E como podemos remover a ameaça que apresentam? Temos que organizar já uma expedição para descobrir o máximo possível. Temos algum voluntário, então? Eles ficam no território dos goblins. Posso levar vocês lá, mas não tenho certeza se consigo tirar vocês de lá. Victor. As indústrias Victor agradecem a oportunidade de fazer um teste do último modelo dos robôs de segurança. Embora a força humana, é claro, seja desejada, a expedição precisará de algo muito mais poderoso para enfrentar as armas daqueles goblins. Os armamentos de alta tecnologia desses robôs serão inestimáveis para cumprir a missão. Mais algum voluntário? Muito bem. Parece que Ryder e Victor serão nossa força expedicionária. Sim, doutor. Antes que se tome uma decisão final, gostaria de mostrar a todos uma coisinha na qual venho trabalhando. Venha! Tio! E aí, como vai? Bem, o doutor me mantém ocupado. Hã? Tenho que me aprontar. Até mais! Ótimo! Comece! Vá devagar, amiguinho. Você vai ficar bem. Aí, gente, começou agora. O nosso objetivo é derrotar aqueles 3 robôs pra demonstrar como que a gente é forte pros cientistas, beleza? Então, bora lá. Vamos nessa. Ó. Beleza, é só dar um suquinho que tá de boa, já derrota eles. Esse efeito de câmera lenta que é bem legal, adicionados. Aquela barrinha de cima é a nossa vida, aquele azul. Desconhecida que alimentam nossas máquinas e possibilitam nosso estilo de vida.
Essas relíquias são... ninguém sabe de onde vieram. Elas caíram no planeta Terra, todos pensam que é alienígena. E toda vez que eu ganho mais relíquias ao decorrer do tempo, eu aumento de tamanho. Isso é bom pra mim, né? Quanto maior eu ficar, mais forte eu vou ficar. Vamos lá. Ó, agora nosso objetivo, eu vou pegar aquelas relíquias lá. Beleza. Eita, ele me causou dano. Beleza, já perdemos uma certa quantidade de vida aqui. Opa, beleza, recuperamos vida. Aí eu vou, tô ficando calado nessas partes pra ele explicar melhor pra vocês como é, beleza? Ah, tá, beleza. Tá, deixa eu ver o ciclo. Beleza. Escapamos. Tamo maior. Aí. Beleza. Tá fácil por enquanto. Vamos ver. Eita. Corre, negão. Vamos escapar desse vento. Louco, né? Vamos pegar essas relíquias. Passei décadas aprendendo sobre os segredos das relíquias e sobre como torná-las conscientes. O resultado é a Nerd, uma criatura viva que pensa e respira. Beleza, escapamos. Vamos ativar aqui o compartimento. Esse aqui só tá sendo a demonstração pros cientistas, mas quando começa a coisa começa a ficar pauleira, é louca. Aí tá fácil por enquanto. Mas depois tem várias tentativas pra tentar passar. Opa! Que droga! Vamos lá subir. Fechou. Ah, ela não morreu. Vamos lá. Pronto. Aí, ó. Agora a gente vai ficar maior. Viu? Agora sim, tamo bombadinho. Beleza. Fechou, agora vamos. Tá, agora é mais difícil. Aí sim, ó. Vamos lá. Por enquanto, tudo bem. Vamos lá, vamos nessa. Aí dá pra fazer uns combinhos bem loucos aqui. Pá! Ó, aí. Dá pra eu encolher. Vamos lá. É, opa, esse robô aqui. Eita, cuzão. Perdi muita vida, viado. Beleza, chegamos aqui nessa parte. Aí, ó. Aqui, ó. Quer ver? Essa parte é bem louca, ó. Você vai ver. Cadê o seu bozinho? Ah, tá, beleza. Não tem, né? Então olha aqui, essa é a explosão de choque, ó. É muito bom isso daqui. Ó.
Pronto. Aí tem várias formas de usar ângulo de choque. Tem a de dano em área, tem a de dano reto, algumas coisas assim, né? Vamos nessa. Beleza, já me... Ó, bola quadrado. Viu? Eu disse que tem vários Suso. Facinho. Ah, agora sim. Opa, esse aqui vai ser foda. Pá. Chama isso Neck, estou certo? Na verdade, eu chamo a mim de Neck. Impressionante! Parece um pouco delicado para o meu gosto. Quando formos atrás dos Goblins, vamos enfrentar desafios muito mais letais do que esses baldes de lata. Onde exatamente você quer chegar, Victor? Bom, eu trouxe alguns dos meus robôs de segurança. Se o Neck conseguir passar por eles, então admito que pode ir na expedição. Pode ser. Que tal irmos até o jardim, onde tem mais espaço? Então, você acha que Neck consegue? Veremos agora, né? Vamos lá, galera. Capítulo 2 de On. Eu só vou derrotar esse monstro aqui, mas no próximo episódio a gente continua, beleza? Com essa parte do jardim, então tá bom? Então é isso, galera. Obrigado por terem assistido. Espero que vocês gostaram e tudo. Dê seu like e compartilhe o vídeo, né? Se você gostou bastante. E se inscreva no canal se você não é inscrito, tudo bem? Obrigado, até o próximo vídeo e fui!